Fala aí galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês com mais uma gameplay de Star Wars Battlefront. Dessa vez estamos aqui no mata-mata, né? No Team Deathmatch. E eu estou no time dos rebeldes. Eu estou fudido porque eu não gosto de jogar de rebelde. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. O cara já jogou um monte de granada em mim. Então daquele jeito galera, pra você aí que já faz parte do canal, gosta do conteúdo e tudo mais, já vai deixando aquele like maroto pra dar uma força, beleza? E pra você aí que é novo, chegou agora e tal, fica de boa, assiste o vídeo e depois você avalia ele sossegado. E ai, toma tiro, vagabundo! Filho da puta, não morreu, é? Então toma aí. Ah, eu vou morrer! Pô, ninguém pra me ajudar, velho. E pra você que é novo, chegou agora então aí, fica de boa, assiste o vídeo e depois você avalia ele. Eu não sei se eu já falei isso, mas se eu não falei, falo de novo. Meu, tá complicado arrumar um servidor. Nossa, que bugada fenomenal foi essa, hein? Então tá meio complicado de encontrar um jogo. Toma aí, me matou, mas eu levei você também, safado. Os caras estão tudo usando essa granadeira agora, né? É, bando de baitola. Usa. Vem no tiro, vem no tiro. Então tá complicado de achar uma partida decente no Star Wars, cara. Você tenta entrar naquele dos Walkers, você não consegue. Não tem um servidor funcionando com bastante gente ou com gente suficiente pra. Pra tirar uma partida legal. Eu vi um vagabundo passando aqui, hein? Eu vi um vagabundo passando aqui. Olha lá, ó, aonde tava o vagabundo. E aí é aquele mesmo que me matou lá da granadeira. Os caras são tudo cuzão. Toma aí, otário. Pera aí que eu vou. Não me empurra não, vagabundo. Recupera minha vida. Olha o cara aqui, velho. Ah, mano, falei. Olha o cara usando a granadeira. É, bunda mole, mano. Bunda mole. Vem no tiro, vem no tiro. Então também tá bem difícil, cara. Arrumar uma partida decente, uma partida da hora. Morre, porra. Aí, ô, safado. Então você fica procurando, não acha uma partida decente, não vai. E, meu, tá foda. Tipo assim, parece que a galera só jogou mesmo no. Ih, agora eu morri. Só jogou mesmo quando tava no beta, que tava de graça, que todo mundo podia entrar. E agora as vendas devem ter. Toma aí, ô filha da puta, fica com essa bosta dessa granadeira aí. Só assim mesmo, né, pra matar, né? Ih, não sei nem onde eu tô aqui, irmão. Então tá complicado, velho, achar uma partida decente, uma partida legal. Ih, ó. Olha que lagada fenomenal. Essa luta para os imperiais. Eu tô testando essa arminha aqui. É uma arminha que eu não sei como eu arrumei ela, mas apareceu pra mim ali, então tá valendo. Mas tô testando ela pra ver se ela é boa. Mas até agora minha favorita foi aquela pistolinha lá, aquela. Ai, toma aí. Ai, tá vendo? Tá vendo? Quando é no mano a mano ali. Quando é no. Eu já vou dar uma bazucada na boca de alguém. Fica vendo. Pau, toma. Tá vendo? Fica aí nessa bosta desse. Essa granadeira. Olha lá, olha o outro também na granadeira. É, fi. Só assim pra vocês pegarem mesmo. Bunda mole. Bunda mole.
Então, velho, que eu tava falando, tá meio complicado de... Ixi, chamaram o Luke Skywalker aí, não. Porra, velho, cadê os caras que tava do meu lado aqui, meus amigos, né? Meus amigos que me abandonaram. Amigo que abandonaram, nada, né? Olha que bugada fenomenal que tá isso aqui, cara. Cadê você, irmão? Quem vem do lado de fora... Fica uma... Ah, perdemos. Então quem fica do lado de fora ali tem uma visão meio privilegiada ali, hein? Eu não sei porque que esse cara tá em amarelo, mas tá valendo. Matamos 7, morremos 10, porque os caras ficam nessa granadeira aí apelona, né? Felectronica, você é um bundão, você é cuzão. Larga essa granadeira aí e vai no tiro, rapá. Então, pra achar uma partida em qualquer tipo de jogo, galera, em qualquer... Como que é isso aqui? É batalha? Eu não sei, esse cenário eu não conheço. Eu não sei se é um cenário aberto, fechado. Não, pô, eu quero essa daqui agora também. Aí, ó. Então, pra entrar em qualquer tipo de jogo, batalha de Walker, esse mesmo aí, que seria o Team Deathmatch, qualquer coisa, cara, tá praticamente impossível, mano, tá muito ruim. Eu fico até com raiva, velho. Se passar alguém ali, já vai tomar. Não acertou um tiro em ninguém ali. Ó, os caras já com granadeira, ó. Ai, olha os caras ali em cima. Nossa, tem um em cima, tem um embaixo. Meu time foi meio que... Olha, dá pra entrar por aqui. Eu não conheço. Nossa, tem uns bichos voando, umas baratas voadoras ali, mano. Os rebeldes estão com a vantagem. Precisamos reverter esta situação. É, reverter como? What the fuck, velho? Como que você sabia que eu tava ali? Ah, irmãozinho, você tá me cheatando, hein? Você tá cheatando. Isso, senta na minha frente. Senta na minha frente. Olha lá, ó. Ó, passou ali, ó. Sai, velho. Ah, os caras tão de... Os caras tão de sacanagem ali, né? Ó, o cara vai querer pegar o negócio ali, ó. Toma nas costas aí, otário. Toma nas costas. Nem deixei o bagulho. Cadê, velho? Eu não sei onde tá meu time. Nossa, dei de cara na parede. Eu não sei onde tá meu time. Meu time deve estar sendo mantido aqui, o meu time. Os caras devem ter encurralado eles. Meu time tá... Tem só dois caras no meu time? Como que funciona isso? Toma aí, ô robôzinho desgraçado. Eu também com dois de vida é fácil, né, irmão? Bem no 100% aqui. Tudo bem, 100% também vai ser fácil. Olha lá, ó. Onde tem um Zé Ruela ali, ó. Ah, que mentira, irmão. Que mentira. Nossa, velho. Aparece a barra de vida dos caras na minha tela. Toma aí. Como assim, velho? O cara me deu um... Matou nós dois, velho. Como assim, irmão?
Olha, velho, o cara tava ali na... Olha, um de vida, irmão. Ah, vai com essa granadeira, né? Tinha que ser esse cara aqui, né? Você é cuzão. Você é cuzão. Toma aí. Foguete inteligente, eu peguei, não sei como, irmão. Nossa, tá dando umas lagadas mais ou menos no bagulho, hein? Vamos! Vamos, olha o cara ali, passou voando que eu vi. Ui! Toma aí, matei um. Ah, que mentira. O cara tá com uma dozeira ali, velho. Como assim? Acho que aquela arminha, aquela pistolinha lá foi a melhor pra mim mesmo, viu? Essa daqui não tá sendo muito do meu agrado. Não tô matando muito. Eu já não sou de matar, imagina, né? Ó, tá vindo aqui, ó. Morre aí. Roubei o frag do cara. Nossa senhora, explodiu, explodiu. Já ia meter uma granadeira aqui já. Ui! Daqui a pouco o cara aparece com a porra da... Aquela granada. Toma aí na nuca. Toma aí na nuca pra ficar ligeiro. Uia, velho, eu errei, ó. Nossa, o cara foi fuzilado também, hein. Olha, já aparece aqui já? Como assim, irmão? Ah, não, dois também não dá, né? Matei um, tá valendo. Eu preciso, vamos trocar aqui pra minha pistolinha. Vamos ver se a gente... Se a gente se dá melhor aqui no bagulho. O cara jogou uma mina ali no chão. Aí, ó, já foi um. Já foi um, irmão. Já foi um. Pistoleta aqui é... Puta merda, tem um cara vindo dali, tem um cara vindo daqui, ó. Aí, ó, falando. Tô falando, irmão. O negócio é a pistolinha aqui. Pistolinha do Jedi aqui, irmão. Cadê? Aí. Vixe, agora não dá, agora não dá. Agora deu, irmão. Agora deu, velho. Aí, ó. Tá vendo qual é que é? Ui! Toma mais um aqui. Nossa, agora eu tô muito monstro, hein? Agora eu até tô rushando, ó. Ó, tá vendo um Zé Ruela ali, ó. Ih, tão atirando em mim aqui. Tá dando umas travadas meio grotescas, hein, velho. Olha, velho. Não, eu tô muito... Mano, é esse caminho. Esse é o caminho. Pistoleta. Pistoleta na cara. Só não entra na minha frente, irmão. Só não entra na minha frente. Não atrapalha o Mano Jedi aqui. Nossa, aí já entramos no covil dos caras. Já quer demais, já, né? Velho, gostei da pistolinha. Pistolinha. Tem pra ninguém. Só pra aquela bosta daquele blaster motherfucker dos caras lá, né? Vamos avançar aqui. Cadê? Ó, os caras ficam com essa putaria de... Um foi, irmão. Um foi. Perdemos. Os caras ficam... Olha, primeirão, fi. Tá vendo? Eu só mudei a pistolinha ali, o bagulho já ficou tenso já. 13 de 10. Eu vou tentar trocar aqui de... Como se diz? De modo de jogo. Né? Se caso não der... Também tô com saco cheio desse cara com essa bosta aí, dessa granadeira aí. Só sabe jogar disso aí. Então, vamos ver. Eu vou tentar trocar de modo aqui pra ver se funciona. Se caso não der, eu volto pra cá, beleza? Então, segura aí, galera. Até daqui a pouco. Bom, galera, com muito custo, muito sofrimento, conseguimos
entrar aqui num outro servidor, mas é o mesmo modo, é batalha, não tem outras jogatinas, outro tipo de... Já foi um. Então o negócio tá meio triste, galera. Servidores do Star Wars. Olha onde tem um... eu ia pegar um cara ali em cima, ó. Então o negócio tá feio, cara. E eu acabei entrando no mesmo servidor que o cuzão aqui, ó. Então o negócio tá meio complicado, velho. Não tá indo nenhum outro tipo de jogo. Parece que só tem um grupo de pessoas jogando e é o máximo que aparece. É foda. Mas fazer o que, né? Eu não sei também se é o horário que eu tô jogando. Hoje eu tô jogando mais cedo. Esse cenário aqui eu não cheguei a ver, hein? Então eu tô jogando mais cedo hoje. Pode ser que isso esteja interferindo um pouco aí na quantidade de pessoas. Mas, né? Vamos ver. Acho que à tarde eu tento dar uma jogada e vejo. Se for isso mesmo, eu dou uma... Vamos ver se a gente consegue já pegar um safado aqui. Passa alguém na minha frente, vai. Ai, tinha um cara ali, ó. Vamos lá. Vamos lá, cambada. Me acerta alguém aqui. Toma. Vem no peito aberto, vem. Vem no peito aberto, irmão. Toma aí uma granadinha aí. Se pegou, pegou. Se não pegou, irmão. Vamos dar uma camperadinha aqui, ó. Ai, tomei. Olha, nas costas, né, safado? Desonrado. Vem na... Vem de frente. Nossa, olha o corredorzão aqui. Podemos mudar o rumo disso. Chora não, tia. Opa, tem um Zé Ruela por aqui. E tem um Zé Ruela vindo aqui, ó. Cadê, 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 cadê? Morre aí, irmão. Uia, velho. Jogou uma granada ali. Nossa, como que o cara do outro lado do cenário me jogou uma granada? Você é louco, velho. Cadê o bunda mole lá de... Ah, errei. Como que o cara do outro lado do cenário conseguiu me acertar? Acertar um tiro... Oh, uma granada de... Ah, velho, tem uns bagulho que eu fico meio cabreiro, velho. Tem uns negócios que eu fico meio... Opa! Ih, lagando. O bagulho avisa também que tá sob mira inimiga. Abre a porta. Abre a porta, irmão. Você não vai abrir, eu vou então. Não tinha ninguém aqui. Morre, porra, cara chato. What the fuck is that? Canhão Blaster, Master Blaster, Mega. Já peguei uma outra parada aí. Eu largo uma parada e já pego outro. Uia! Morre aí.
Toma aí. Ah, velho, começou a dar aquela lagada. Merda, a gente apela, velho. Cadê? Tem um Zé Ruela aqui, ó. Tem um Zé Ruela em algum canto aqui que eu tô ligado. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, eu joguei a granadinha, mas não fui, irmão. E o cara tá com a mesma arminha que eu, hein. Detalhe. Vocês veem que o bagulho, essa arminha aqui é o segredo Jedi. Ó, passou lá um Zé Ruela lá, ó. Nossa, o cara pulou na granada do outro ali, irmão. Pro outro lado, tio. O cara atirando. Ui, ui, olha o cara aqui. Nossa senhora. Essa foi no susto. Olha, velho. Essa parte eu nunca vi, cara. Olha que da hora. Que louco, velho. Essa parte eu não sabia que existia no cenário. Toma na bunda. Ah, você tá me zoando que você... Que você morre... Não vai morrer. Que safado, velho. Tomou uma porrada de tiro, mas não morreu, né, irmão? Olha, velho, treme demais a câmera. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu tô... Ai. Ai, olha o cara aqui. Nossa, eu tava com um pouquinho de vida só. Ah, 61 a 67, galera. Vamos. Nossa, tá travando muito o jogo. Isso que é. Isso que mata a partida. Ó, caiu um cara ali que eu vi, hein. Nossa, velho. Que arma que é essa daí, irmão? Passa pra mim essa porra aí, porque, pô. Apelação é pouco. Onde que eu tô indo? Ainda bem que não tem... Ah, velho, para de travar, jogo. Você me ferra, assim. Ainda bem que não tem... Uia, rapaz. Volta aqui, amiguinho. Volta aqui, amiguinho. Nossa, tá um tiroteio no... Ah, ó o outro usando escudinho. Ah, bunda mole. Vem de peito aberto, velho. Cadê? Ui, que susto. Pensei que o cara já ia me dar uma facada. Pensei que ia rolar uma facada aqui. Ixi, vamos perder de novo, pra variar. Que é essa parada aqui? Granada explosiva. Uia. Oh. Eu tô bem. Vamos ver se a gente consegue dar uma camperadinha aqui, ó. Sempre tem aquele... Olha o cara ali, velho. Meu Deus do céu, não me mata. Toma aí. Toma aí, otário. Tá achando o quê? Tá achando o quê, rapá? Que eu sou... Bato nas costas aqui, ó. Toma. Ai, caramba, acabou minha munição. Morre aí. Tirei no joelho. Nossa, bati a cara na parede. Tirei no joelho do maluco, velho. Matei o cara com um tiro no joelho. Vamos pra cá, ó. Vamos sair da nossa toca. Ih, perdemos. Eu ia sair. Ranking 8. Ah, galera, eu acho que já tá bom já, né? Olha lá, matamos 10, morremos 6 menos. Demos aquela evoluída marota. Né? O bunda mole lá saiu, lá que só fica usando a granadeira. Cusão. Isso é cusão. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay de Star Wars. E tá complicado aí de achar um servidor, uma partida decente. Mas a gente vai insistir aí, né? Pelo menos por um pouco. Então é isso.
eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.